O prédio ele foi, começou a pertencer em 1846, que foi doado para o governo brasileiro, para que ele pudesse estudar cientificamente sobre os povos indígenas. Então, esse espaço, esse Museu do Índio, ele foi desativado em 1977. E a partir daquela data não teve mais nenhuma serventia para nada, e o governo praticamente abandonou. Nós estamos com um impasse agora para resolver com a questão da Copa do Mundo, já que nós estamos aqui no centro da cidade, praticamente, ao lado do maior estádio do mundo, que é o estádio do Maracanã. Então, os patrocinadores, a própria FIFA, estão querendo transformar esse espaço num shopping ou um estacionamento. Então, nós não sabemos ainda qual é a direção que nós vamos tomar agora. Até agora, nenhuma pessoa das autoridades do estado do Rio não deu nenhuma explicação para nós até agora. Só sabemos através dos jornais, rádios. Mas só que nós, fisicamente, estamos ocupando agora, mesmo que não tenha nada material aqui exposto, ela abriga a memória dos povos indígenas brasileiros. Então, esse é o único espaço no Brasil que ainda está aqui de pé, para que nós possamos ter referência hoje aqui no Rio de Janeiro, já que nós não temos assim o referencial. Então esse é o nosso objetivo de termos esse centro cultural, que nós estamos trabalhando, fazendo a apresentação da nossa cultura brasileira, legítima brasileira. Nós chegamos aqui no dia 20 de outubro de 2006. Nós chegamos aqui 18 horas, ó, no final da tarde. Era uma sexta-feira. Então nós chegamos aqui na faixa de 30 a 40 nativos indígenas brasileiros, representantes de várias etnias. Então os guardas eles ficaram surpresos, meio que agressivos, querendo que a gente retirasse, que aqui não era o lugar para a gente ficar. Então dissemos para ele que nós estaríamos retornando à nossa antiga casa. Ninguém queria fazer o mal. Então nós fizemos o nosso ritual, nossa dança, mostramos para ele que ninguém veio para brigar nisso, e sim pacificamente. Nós ficamos com medo de Estado e município intervir. Até mesmo então, na época, esse prefeito atual, era deputado federal, falou sobre espaço, né? Denigrindo a imagem dos indígenas, dos povos originários que estavam aqui. Então, devido a esses vários anos de resistência, nós resolvemos sair do que era o museu, que era uma ameaça de fato, né? Está muito depredado, como vocês veem aqui, esse castelo aqui, com ameaça de cair uma telha, um reboco, um forro em cima das crianças, que tinham crianças, mulheres. Nós resolvemos construir do lado de fora do museu, mas dentro do espaço da aldeia Maracanã. E aí nós observamos observadores, vinham alguns pastores aqui, dormia com o grupo, até hoje mesmo continua pessoas vindo aqui observando, e o município e o estado atuando aqui dentro, assim, como observador. Observa sempre quando vai fazer uma oca, quando construir uma oca dessa, vem sempre alguém, aí vem alguém da prefeitura. Você não pode fazer assim, tem que fazer assim, tem sempre interferência. Nós queremos ficar aqui dentro. Para isso, estão precisando juridicamente, o auxílio jurídico, para que possa nos representar. Entendeu? Sem isso, nós não estamos conseguindo fazer nada. Então, nós estamos buscando parcerias para que possa nos ajudar a levar adiante esse trabalho. O nosso objetivo é de preservar o patrimônio. Nós estamos com um objetivo aqui. Nós temos calçado aqui pela Constituição Federal, Declaração Universal dos Direitos dos Povos Indígenas, Convenção 69 do OIT, Constituição Federal, que garante direitos indígenas. Nós estamos aqui calçados por uma lei também de preservação de patrimônios. Nós estamos tendo uma destinação cultural para isso aqui. Agora o Estado vem dizer que do lado, que o imóvel é um só. O imóvel ele é daqui da Avenida Rádio Oeste até a Avenida Maracanã. Então eles já colocaram o canteiro de obra, dizendo que era para a obra do Maracanã. Naquele espaço de lá, que é o maior espaço,
Aqui só está o castelo aqui. A gente vê que todo dia eles estão trabalhando do lado de aqui na frente. Então, eles estão com tratores, estão com containers, muitos funcionários. As pessoas, tem certas pessoas que entram aqui, tem pouco índio. Não precisa manter esse número. A gente ouve falar assim, né? Aqui não é aldeia, índio não poder morar, tem que morar na floresta. Entendeu? Nada, qualquer hora vai entrar a polícia, vai jogar todo você para fora. Aqui vai ser um espaço para a Copa do Mundo. Então é esse tipo de pressão que a gente vem ouvindo. Entendeu? Mas o próprio governo mesmo não tem dito nada para nós oficialmente. Vai filmar um grupo de Maritaca. Maritaca. E nós chamamos ela de Jandaia, né? Jandaia, que é entre a Curica e a Maracanã.